Bom dia, pessoas! Tudo bom com vocês? Prontinha para mais um vídeo? Realmente é bom dia, ainda é cedinho. E eu parei aqui na frente da câmera para tomar meu café e começar a falar desse vídeo para vocês, porque o meu cabelo tá bem ressecado. Eu tô usando muito óleo de coco esses dias, então chega um momento que o cabelo começa a ficar meio pesado. Então hoje eu decidi não fazer nutrição. Eu vou usar um produto que sozinho ele se compromete a dar um resultado nesse cabelo. Que é um produto que, além de hidratar, ele promete uma super nutrição, porque como uma margarina, né? A gente já imagina que tem muito óleo na composição, que seja um produto rico em gorduras, e é exatamente isso que ele tem. Ele tem uma composição bem, bem rica mesmo. Olha só, eu vou mostrar em detalhes para vocês, porque tem o um aspecto de uma manteiga, de uma margarina mesmo. A textura é como se fosse uma margarina, mas fiquem atentos, porque esse produto não é comestível, tá bom? Além disso, ele é totalmente liberado. Vocês sabem quando eu falo que ele é liberado para. Na composição, não tem parafinas, não tem óleos minerais, não tem silicones, sulfatos, parabenos. E ele é para cabelo tipo 3 e 4, porque, como a gente já imagina, o cabelo tipo 3 e 4 é aquele cabelo mais ressecado naturalmente e ele vai precisar de mais nutrientes, vai precisar de mais óleo. Um cabelo tipo 1, que é um cabelo liso, e um cabelo tipo 2, que é o cabelo ondulado, ele não vai precisar de tanto óleo. Ele corre o grande risco de ficar pesado, com aquele aspecto de cabelo seboso. Então é indicado mesmo para cabelo tipo 3 e 4, porque são aqueles cabelos sedentos de óleo, tá bom? Eu vou lavar o cabelo, vou lavar apenas com shampoo e depois volto aqui para mostrar para vocês como a máscara desliza na fibra capilar enquanto eu vou passando. Espera aí.